botar sempre. É. Tu vê que... Ela veio pra você. Ele ofereceu o senhor na praia. Você tá me Esse aqui é só longe. O meu tem que ser bonito. Tá bom, filho, tá certo. Vamos chegar, eu vou aí. Obrigado. Cadê o Nilson? Cadê o Thank you.
eu queira ser. Thank you.